Nas férias agora aí que passaram, eu fui pra praia. Pô, eu fui pra ficar 10 dias na praia, só eu e um amigo meu, os dois solteiros. Apartamento na beira da praia, assim. Eu já fui, pô, já fui todo empolgado. Falei, vou voltar da praia com um tanto de texto novo pra fazer lá no stand-up. Falando das coisas de praia, né? Tipo, ah, a diferença da suruba capixaba pra suruba mineira. Que eu fui pro litoral de Minas mesmo ali. Falando, ah, os problemas de transar na praia, o que acontece. E aí, é sobre isso mesmo que eu quero falar. Sobre o problema de você criar muita expectativa numa viagem. E voltar meio frustrado, sabe? Não, eu conheci uma menina lá no Tinder. E aí, se eu falar qual que é o nome dela, eu não vou acreditar. Daniela. Aí, cheguei lá, o único match que deu, né? Já foi, ah, e aí, como é que você tá? Ela, ah, não tô bem, não. Tenho andado muito estressada. Tô precisando muito de rir e de transar. Falei, uai. Tá falando com a pessoa certa, então? As duas coisas que eu faço melhor na vida é fazer os outros rir e fazer os outros transar. Você precisa ver, quando eu era casado, minha mulher transava pra caralho. E uma vez por mês era comigo, que eu não sou bobo. Outro dia eu vi uma postagem no Facebook que falava assim, que todo homem deveria dividir o valor do anticoncepcional com a sua mulher, porque todos eles estão sendo beneficiados pelo uso. E eu concordo muito com isso. Concordo tanto que na época que eu era casado, eu fazia questão de pagar o anticoncepcional. Porque a mulher já tem que tomar, não é legal pro corpo. Então eu fazia questão, separava R$40 todo mês. R$40 era sagrado, era pro anticoncepcional. Mas quando eu vi esse post, eu vi o tanto que eu era trouxa no meu casamento. Porque o post falava sobre todo mundo que está sendo beneficiado. E na boa, se todo mundo que estava sendo beneficiado estivesse dividindo comigo, eu ia gastar R$2 no máximo. E tem gente rindo aí que está me devendo uma grana. Apareceu no meu Facebook também outro dia aqueles joguinhos, aquelas brincadeiras, sabe? Defina seu ex ou sua ex com o nome de um filme. Coloquei lá 11 homens e um segredo. E uma treta, chegou nela, me ligou, enchendo, sabe? Que absurdo você me expor desse jeito na internet com mentira. Eu falei, relaxa, porra. Isso é brincadeirinha de Facebook. Além do mais, tinha que adaptar pro nome de um filme. Não existe 19 homens e um segredo. Não é que usasse outro filme, então o que é que muda? Coloquei lá 300. Foda-se. Porra. O problema dessa história não é o número, não, caralho. É o segredo. Ah, e aí, eu contando isso pra um amigo meu, ele falou, ah, por isso que eu nunca quero casar. Casar só dá problema, cara. E o problema é que tá difícil sair com as mulheres hoje em dia, porque toda mulher que eu conheço começa a ir, ela já começa a falar que o sonho dela é casar. Toda mulher só quer casar. Eu falei, cara, não é assim também. Falei, não, toda mulher que eu conheço quer casar. Eu falei, e quando você conheceu uma mulher que tem tudo a ver com você tal, e que ela não quiser casar? Ah, essa mulher não existe. Eu falei, existe, cara. Você ainda vai conhecer. Ah, no dia que eu conhecer, eu caso com ela. Não. Porque não tem mais essa de que toda mulher quer casar, sabe? O mundo tá mais moderno. Igual, outro dia a ministra lá falou que é negócio de homem veste azul, menina veste rosa, menino veste azul, menina veste rosa, né? Eu falei, não, gente. Logo que eu vi aquilo, eu achei um absurdo. Eu falei, não, que isso? Cor não tem sexo, não. Cor não define sexualidade, sabe? Cor não define caráter. Pô, e eu sei do que eu tô falando, porque de cor não, eu entendo. Terrível, né? A realidade é terrível.